Há muitos cristãos que se sentem desanimados com a sua fé, com a vida cristã, se sentem melancólicos, depressivos e parece que começam a duvidar da sua salvação, se sentem sozinhos. E então essa pergunta é muito pertinente e não existe resposta fácil. Então eu já quero te dizer que há livros escritos sobre esse assunto e essa resposta é apenas uma tentativa de colocar você num bom caminho. Se você tem experimentado isso, se você conhece pessoas que têm experimentado esse desânimo, então ouça algumas orientações iniciais. Primeira coisa, não existe perseverança sem preservação. O que eu quero dizer com isso? É que não é possível alguém perseverar na fé sem que Deus a preserve. Sem que Deus segure essa pessoa. Então, se alguém é cristão e está esmorecendo, é bom que ele entenda que continuar na fé não depende só dele. Deus é aquele que nos guarda com o seu poder. 1 Pedro capítulo 1 fala sobre isso, sobre sermos guardados pelo poder de Deus. Então, eu queria que a primeira coisa que eu falasse aqui para você que anda desanimado é que se você tem temor do Senhor, se você acha que você é de Cristo, ainda que você esteja desanimado, Cristo não abre mão de você. Existe preservação vinda do Senhor Deus. Descanse nisso. Descanse nisso. Agora, isso não significa que a gente não tenha as nossas lutas. Então, deixa eu falar de algo que você precisa fazer e aprender a fazer. Disposição é uma palavra que biblicamente significa algo bem diferente do que as pessoas usam hoje em dia. Disposição para muita gente tem a ver com sentimento. Nossa, eu acordei indisposto hoje, né? Você está disposta a fazer esse passeio? Então, disposição tem a ver com sentimento, bem-estar. Na Bíblia não é isso. Disposição é atitude. É atitude. Disposição é algo que você faz. Deixa eu contar uma história bíblica. Jonas não queria ir para Nínive. Deus o coloca na barriga do peixe. E quando ele sai da barriga do peixe, fala assim: Jonas se dispôs e foi para Nínive. A continuidade da história vai mostrar que Jonas não está com o espírito desejoso de estar lá, mas ele foi, ele se dispôs. Disposição na Bíblia, portanto, tem essa ideia de colocar-se para fazer. Então, meu estímulo a você é persevere. Ao mesmo tempo que Deus te preserva, persevere, mesmo desanimado, persevere em buscar o Senhor. É importantíssimo que você faça isso, porque quando a gente persevera, Deus pode mudar nossos hábitos, nossos ânimos. A gente não ama o inimigo só quando a gente está afim. A gente nunca está afim de amar inimigo, mas a gente persevera em amá-lo e Deus pode transformar esse inimigo em um amigo, inclusive em um irmão. E a terceira e última dica que eu quero dar a você é que você aprenda a procurar e a andar com pessoas que estão mais firmes na fé. Deus não faz a obra em você sozinho, isolado. Aprenda a comungar, a andar com pessoas que são exemplo de vida cristã. Vá até alguém, peça socorro, peça ajuda, peça para andar contigo. Comungar é algo necessário para nós. Nós continuamos na fé quando a igreja de Cristo é usada para fortalecer um ao outro. Então guarde isso. Descanse na obra protetora do Senhor, persevere em buscar o Senhor e comungue com aqueles que são da igreja de Cristo.